começa quando uma das partes solicita a intervenção de um mediador laboral ao ponto de contacto do sistema de mediação laboral. O ponto de contacto contacta as partes em litígio para viabilizar a mediação. Se o empregador e o trabalhador aceitarem a mediação, que é importante dizer que as partes têm voluntariamente aceitar a mediação, é marcada uma primeira sessão para tentar chegar a um acordo. Fica combinado, terça-feira às 15 horas. Pronto, muito obrigada, até terça. Obrigada, Deus, boa tarde. Boa tarde. Clara e Mendes, penso que sabem por que estão aqui. Aceitaram fazer uma sessão de mediação para tentarem chegar a um acordo que seja bom para os dois. É essa a diferença entre uma mediação e um tribunal formal a que estão habituados. Não sei se querem que explique um pouco mais. Já agora, se se importa, é que isto é tudo muito novo para mim. Claro que não me importa nada de explicar. É para isso que aqui estou. Então, a mediação é uma forma voluntária e confidencial de resolução de litígios em que as partes, de uma forma simples e participativa, auxiliadas por mim, um mediador de conflitos, procuram alcançar uma solução que ambas satisfaça para o litígio que as opõe. A mediação, e isto é importante que saibam, termina com a assinatura de um acordo de mediação. Está claro para os dois? Sim. Sim. E para começarmos, peço à Clara que diga porquê que está aqui. Bem, eu estou aqui porque o Sr. Mendes, que é o meu patrão, assim, sem mais nem menos e sem me consultar antes, disse-me que eu tinha de ir trabalhar para outra pastelaria que fica nos arredores da cidade. Ora, quando o Sr. Mendes me contratou, o que eu lhe disse foi que neste momento da minha vida eu não podia sair da cidade. Portanto, não podia sair daquele local. E não pode mesmo ir trabalhar para essa outra pastelaria? Não, não posso. Não posso, não posso mesmo que a minha mãe está doente e eu tenho que lhe dar apoio. Se assim já é difícil, se eu for trabalhar para fora da cidade, para longe, e vai ser impossível poder tratar da minha mãe. Senhor Mendes, qual é a sua posição? Concorda com o que diz a Clara? Pois, eu sei bem que a Clara tem a mãe muito doente e eu até tenho pena da situação, coitada da senhora, mas eu tenho um negócio para gerir e isto não está nada fácil, não é? Agora, evidentemente que eu não concordo com o que ela diz, não é? Porque aquilo que foi falado foi que, em princípio, ela ficaria a trabalhar naquela pastelaria. Eu nunca lhe disse que, se fosse preciso, não teria que ir trabalhar para outra pastelaria que fica nos arredores. E eu até sei que a lei permite a transferência de trabalhadores. Pois permite, mas com limitações. Mas vamos lá ver então. Na mediação, cada parte tem a oportunidade de expor o seu caso e manifestar as suas necessidades e interesses. O mediador organiza a discussão, ressalta as convergências e auxilia as partes a negociar a partir dos seus próprios interesses. Mas vamos lá ver. A Clara gosta de trabalhar nesta pastelaria? Gosto. Eu gosto do trabalho. O Sr. Mendes, tanto quanto sei, aprecia o trabalho da Clara. Sim, claro. É que me ponho isso em causa. É uma excelente trabalhadora. E tanto assim é que quer que ela vá orientar a outra loja, é isso? É isso mesmo. Portanto, posso concluir que, em termos estritamente laborais, estão os dois satisfeitos um com o outro. Sim. Sim. Deve haver alguma coisa que possamos fazer de parte a parte para chegarmos a uma solução que seja boa para os dois. O que é que ambos propõem para resolver esta situação? E a Clara teria de ir todos os dias para essa outra pastelaria? Sim, acho que sim. Eu preciso de alguém para orientar aquilo. E a Clara não tem mesmo possibilidade de ir para a outra pastelaria? Não pode. Quer dizer, todos os dias é impossível. Todos os dias é impossível? Sim, todos os dias é impossível nesta fase da minha vida. Eu não sei, se fosse uma vez por outra, às vezes, sim, talvez consiga. Se fossem só alguns dias, já conseguia, claro. Sim, acho que talvez. Eu é que não sei certamente. Esta situação assim é. O negócio está muito mal e eu não consigo estar com a Clara só uma vez por outra, não é? Talvez se a Clara fosse, assim, três ou quatro vezes por semana, ou até para sair. Não sei. Três ou quatro, tenho que pensar, porque três ou quatro dias é muito. Ainda se fosse de vez em quando, agora quatro dias penso impossível. Pois, não sei. É que isto do negócio está muito mal, sabe? E eu preciso de alguém com as características da Clara para reorganizar a pastelaria. Talvez, agora, uma ideia, talvez se ela fosse menos dias e mais horas. Clara, o que tem a dizer? Podemos ir por aqui. Não sei, quer dizer, que tipo de horário? Porque eu tenho mesmo de tratar da minha mãe. Eu só tenho a minha irmã para me ajudar e ela também trabalha.
Portanto, a Clara lhe promete sair 3 vezes por semana, orientar a outra pastelaria nos arredores, com um horário mais alargado nesses dias. E o Sr. Mendes concorda que nos outros dias a Clara sai 1 hora mais cedo. E quanto ao pagamento extra, isso é que não, não é, Sr. Mendes? Não, isso é que não posso mesmo. Não posso. Mas comprometo-me a pagar as deslocações da Clara até à pastelaria dos arredores. Isso eu comprometo. Isso sou homem até para lhe pagar um passe. Pode ser, era comprar um carro. Olha, também não queria mais nada. Uma vez que chegámos a um acordo, resta-me pôr esse mesmo acordo por escrito para que possa ser assinado pela Clara e pelo Sr. Mendes.